Você já viu esse boneco aqui? Ele tem o corpo de um mestre do universo, quase, ó, uma réplica copiada, só que ó, o abdômen é diferente, mas ó, é baseado na forma do mestre do universo, e ele vira a cara, ele vira um dragão. Você já viu? Eu vi uns vídeos aí que eu queria saber se realmente isso daqui é daqueles bootlegs. Eu acho que é, né? Porque não é da estrela, ó, não é nada. É um daqueles bootlegs. Cadê o Alegria? Eu vou pedir, vou marcar o Alegria aqui, vamos ver se ele me responde, se ele já viu desse aqui, que é dos bootlegs, que eu vi no canal dele, ele falando sobre isso. Nunca tinha visto esse boneco aqui da série. Ó, é diferente o abdômen, diferente a perna, a coxa. Não sei não. Ó, ele é um mestre do universo, ó, mas ele é bootleg, ele é piratão, ó. Piratão, ó. Tem a mão pra pôr a espada igualzinho. Dá seu like aí, se inscreve no canal, assiste meus desenhos animados aí. Eu sou animador, faço desenhos animados. Coloco meus desenhos animados aí pra você me prestigiar. Você já assistiu desenhos animados de um brasileiro? Então assista os desenhos animados pra você ver. Eu já trabalhei no Peixonauta, faço lá Discovery Kids, já trabalhei tantos desenhos animados. Participa aí do meu canal, se inscreve, me ajuda. Dá seu comentário, vamos tornar esse canal com a sua cara. Me diz aí o que você gosta, o que você não gosta. Vê os quadrinhos que eu tô animando, estão se tornando desenhos animados. É, eu ponho a voz, ponho música.